Gente, relevem se vocês ouvirem um ronquinho aqui atrás, ó. Cheguei, né? Matamos a saudade aí, ó. Meu amor apagou, né? Lógico. Lógico. Tá sendo até o Thorzinho. Vou acordar ele. Não foi, amor? Pega aí, vai aí. O que eu fiz? Cheguei e fiz o quê? Matou o boy. Matei o boy. Matei, tá Matou. mortinho, gente. Uma semana. Matou. Uma semana de saudade. Matou. É muita saudade. Melhor do mundo. A gente dá logo um chá, o homem fica assim, não consegue mais levantar. Mas levantou porque ele é guerreiro.